O Kaká hoje, ele é indispensável tecnicamente ou ele poderia ser uma salvação também financeiramente? Se chegar a proposta, o Cruzeiro deve mantê-lo ou vender? Infelizmente, pela atual situação do Cruzeiro, é difícil segurar, né, André? O Cruzeiro tem dívidas a curto prazo que têm que ser quitadas para evitar que o time sofra novas punições, né, esportivas. Tem a própria questão do Awada, do Denilson, que o Cruzeiro tem que acertar esse débito e outros futuros para que o time não sofra sanções como perda de mais pontos, né, o impedimento de inscrever novos jogadores ou até mesmo, na pior das hipóteses, o rebaixamento. Então, principalmente o Kaká, que eu considero que é o maior ativo do Cruzeiro nesse momento. O Cruzeiro chegou a ter sondagens, algumas propostas no início da temporada, até no Atlético Paranaense, mas nenhuma que atendeu ao desejo da diretoria. Então, o Kaká, principalmente com esse grande início, né, nessa retomada do futebol, reta final do Mineiro, início de Série B, vem se firmando e dentro de campo é incontestável. Cruzeiro, a gente, né, os nossos colegas já frisaram bem que tem que reforçar, tem que qualificar mais o setor ofensivo, mas tem algumas referências, alguns pilares, principalmente da defesa. Além do goleiro Fábio, continua unanimidade, em grande forma, os dois zagueiros, o Kaká e o Léo, e o próprio Marlon, que eu considero um bom reserva também, e os volantes, o próprio Jean, autor do gol da vitória, Ariel Cabral, Jadson, Adriano, acredito que o Enderson Moreira vão ter boas opções nesse setor, e que o Cruzeiro arma essa equipe, o Enderson arma essa equipe a partir desses pilares. E o Kaká, além de dar muita segurança defensiva, como tem essa, como, talvez como principal característica, a impulsão, vem resolver na frente também. Então seria uma perda muito sentida para a torcida do Cruzeiro, mas como bem o Adroaldo disse também, a torcida está muito consciente da difícil situação financeira do clube, né? E que vai ter que fazer sacrifício mesmo. Eu acredito que seja questão de tempo o Kaká deixar o Cruzeiro, mas é que tomara, né, que dê um bom retorno financeiro para a Raposa, para pelo menos afogar um pouquinho, para dar mais tranquilidade nessa busca pelo acesso à Série A do Brasileiro.